Fala galera, começando mais um vídeo aqui. Vamos jogar uma partida de World Truck Simulator. Já estamos aqui galera, e vamos entrar aqui. Eu vou só mostrar pra vocês umas quebras de asa. Vou ver se eu consigo não. Eu vou parar ali na frente e sair direitinho pra vocês verem. Quando tiver na reta, aí é melhor na reta pra mim fazer umas quebrinhas de asa pra vocês. Aqui galera, eu tô passando macho por eu mesmo. Amanhã tem vídeo novo no canal de Free Fire, galera, com a nova atualização. Não deu muito certo aqui não, galera, mas na frente nós vamos tentar. Ali na frente, depois da curva, nós vamos começar. Merda, tô no muito desastre não, galera. Deixa eu pegar mais uma carreirinha. Agora sim na descida. Oxi, toda vez quando eu tô sem gravar, as quebras de aço saem boas. E quando eu tô gravando, aí as quebras de aço saem ruim. Nem subir a carga sobe, cê é louco. Agora sim, galera.
Ó, já começa a dar uma subidinha. Aqua. Ah, fria. Ainda bem que não passou demais, porque se tivesse passado demais tinha que levar de multa. Ah, já tá verde, tá de boa. Botar gasolina ali, que o caminhão tá precisando. Eu não vou falar muito não, que eu não sei o que falar. Ó, eu vou só dar mais uma quebradinha de asa e vou finalizar o vídeo aqui. Estamos aqui com 113. Carga carregada de arroz e agora só vamos. Agora sim eu peguei uma carreira boa pra começar. Porque foi justamente aqueles 11 de setembro, as Torres Gêmeas, aconteceu aquela tragédia lá, e estava estreando uma novela que falava sobre o jornalismo. Então nós fomos muito requisitados assim, para esclarecer, aí desvincular o islamismo do terrorismo. E para que o tio Alan era realmente brasileiro, era um tio brasileiro, né? Eu era agarrado na rua assim, e engraçado porque... Esse foi o vídeo pra vocês, galera. Até mais um videozão. Falou e fui!